Se você busca qualidade e preço baixo, a Tabolando Caro oferece serviços de funilaria e pintura com uma equipe especializada em polimento, cristalização e muito mais, com diversas formas de pagamento que cabem no seu bolso. Tabolando Car trabalha com diversas seguradoras. Descubra como a Tabolando pode te ajudar. Faça o orçamento sem compromisso. A funilaria está na Rua Marcondes Salgado, número 120, na Vila Correia, em Ferraz de Vasconcelos. Ou ligue para 4675-0493. Tabolando Car. Dê ao seu carro a importância que ele merece. Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do programa Cenário de Notícias aqui pela TV Cenário. Eu sou Ednei Moraes e hoje eu recebo Rodrigo Nunes de Oliveira, de 34 anos, ele que é morador do Parque São Francisco, aqui em Ferraz de Vasconcelos, e é lutador de taekwondo. Olá, Rodrigo, seja bem-vindo aos nossos estúdios, muito obrigado pela sua presença. Obrigado, Ednei, um prazer estar podendo vir aqui, a convite do Jairzinho, né? Isso, eu tive uma oportunidade de poder estar vindo aqui, falar um pouquinho do trabalho que eu já pratico ali no Parque São Francisco, né? E pretendo estar ampliando ele. É. Digo que é uma satisfação poder estar aqui hoje. Hoje eu trouxe minha esposa para estar me acompanhando, para estar vendo essa entrevista. Estou um pouco tenso, tá? Mas acredito que com o decorrer a gente vai melhorar. Você citou a sua esposa, qual é o nome dela? Janaína. Janaína, muito obrigado também pela sua presença. Quando surgiu essa sua paixão pelas artes marciais e especialmente pelo taekwondo? Então, essa história é um pouquinho longa, vou encurtar um pouco, mas ela é um pouquinho grande, porque eu pratico artes marciais há quase 25 anos, setembro faz 25 anos. E foi assim, tudo começou através de um programa de televisão. Eu assisti a um programa de um jovenzinho japonês, que eu não me lembro nem o nome, né? Chinês, né? Aí ele era pequeno e tudo, mas ele era lutador. E ele, quando tinha uma dificuldade, algum assalto, alguma coisa, né? Ele agia e salvava as pessoas. E aquilo foi me dando interesse. Eu falei, nossa, como que uma pessoa tão pequena, né, pode se defender de uma pessoa maior? E isso foi me dando aquela curiosidade de conhecer, né, e de me achegar à arte marcial. Daí, com 6 anos, eu pedi para minha mãe, né? E a pedido do médico também, porque eu tinha sopro no coração, né? E o médico pediu para minha mãe me colocar em algum esporte. E eu pedi o judô, que foi onde eu tinha conhecido um professor de educação física meu, né? Professor de nome Dauli, na época. E ele já praticava, dava aula de judô, via o pessoal fazendo, achava aquilo legal. Falava, não, vou fazer, né? E daí foi. Aí pratiquei o judô por muitos anos, né? Não cheguei a faixa preta ainda no judô, de vez em quando ainda pratico. Sou faixa marrom atualmente. Mas é devido à faculdade, tempo, trabalho, eu não consigo praticar. E o do judô, como sendo uma arte japonesa, eu conheci um professor japonês de karatê. Então os dois eram japoneses. Então a arte em si já tinha uma certa ligação, né? Já era bem, como se diz, já tinha uma era fácil, eu tinha uma facilidade porque o que falava em uma, falava em outra. Mudava a diferença de golpes, de ataques. Uhum. Porém a linguagem falada na arte era a mesma, né? Porque geralmente as artes marciais elas falam, né, dentro do seu idioma, né, de origem. Uhum. E praticando o karatê com esse professor, né, tudo, ele foi embora. Só que quando antes dele ir embora daqui de Ferraz, né, sempre que acabava a aula, chegava um pessoal de taekwondo e ficava treinando. E eu olhava aquilo e falava, nossa, aquilo é legal, né, interessante, parece bastante o karatê que eu pratico. Aí eu comecei a praticar. E atualmente faz 8 anos que eu pratico taekwondo. Aí esse professor de karatê foi embora, né, como eu disse. E eu continuei praticando taekwondo. O primeiro exame, o professor na época, o Fernando Vieira, né? Ele me ajudou no primeiro exame. Ele falou, não, faz o seguinte, você não tem dinheiro, eu pago pra você o primeiro exame. E isso me apaixonou mais ainda. Eu falei, nossa, que legal, né? Diferente, né? A gente não tem, no momento eu não tava trabalhando, tava desempregado, né? Sem condições e o professor investindo, né, em mim. Eu falei, ah, então eu vou continuar. E daí fui continuando, fiquei um bom tempo ainda com esse professor. Depois daí eu comecei a surgiu uma oportunidade na faculdade Uniesp, né? Aí eu falei, ó, vou prestar, vou fazer, né, pelo FIES, logo que surgiu o FIES. Aí eu falei, vou começar a dar aula na escola, então eu ganho, né, consigo pegar a bolsa da faculdade. Aí comecei a dar aula na escola, eu acho que na segunda ou terceira semana de aula, eu já tinha mais de 40 alunos. Aí eu falei, nossa, o negócio cresceu, mas a minha intenção ainda não era dar aula, não tinha paixão pela aula, né? Eu estava mais interessado na faculdade do que na aula. Aí, nesses 40 alunos, um dono de academia me viu, né, tudo, e falou, não, leva seu projeto para lá.
Só que, para mim, a intenção de ir lá no momento era a faculdade, né? Eu falei, como que eu vou levar meu projeto para lá, né? Sem receber nada, uhum. para poder estar e não ter oportunidade da faculdade. Aí ele me prometeu uma ajuda, né? Na época. Acabou não ajudando, né? Mas chegou a prometer e falou, não, eu te ajudo lá, tudo. Aí eu fui para lá, só que eu prestei FATEC. E a FATEC é uma faculdade pública, né? Então, passei. Então, já não tinha mais a necessidade da bolsa, né? Isso. Aí, eu, mesmo assim, ainda pedi um apoio para compra de material, alguma coisa. Não tive, né? Nessa academia que eu fiquei. Mas, pelo menos, o espaço ele cedia. E nesse espaço eu fui aumentando. Aí, fui aumentando, só que eu não era federado. Eu praticava esporte, mas não tinha uma federação. Então, e eu pensando, falei, poxa, meus alunos, como que vai ficar, né? Porque não adianta ficar dando aula, né? Daí... E sem eles poderem se graduar, né, que é mudar de faixa, ou poder competir uma competição, participar de um campeonato, porque não tinha federação. Aí comecei a me informar nessas visitas que, na minha academia, ia muitas visitas de outras equipes, né? Que iam lá, porque como estava cheio, o pessoal ia lá olhar, né? Uhum. Ver, às vezes praticar. E fiz amizades. Dessas amizades eu conheci a Bárbara, né, que é uma competidora, o mestre Sérgio. Depois do mestre Sérgio conheci o mestre David. Aí, através do Roberto Carlos, que é um praticante da arte também. Né? Atualmente se formou faixa preta junto comigo, ele tem 63 anos de idade. E aí ele me apresentou o mestre David, né? Que é de lá do Parque São Francisco, lá da região onde eu moro, né? De Santo Antônio, mas é próximo. Comecei treinando o mestre David, ele explicou sobre federação, me acolheu sem me perguntar, sem dificuldade nenhuma. Falou, não, vem com a gente ajuda, tudo. Me ajudou, me apresentou à federação, me federou, tudo. Me formei faixa preta com ele já pela federação. Aí o que faltava era competir, porque eu competia campeonatos pequenos, campeonatos internos, né? Aí eu falei, agora não, eu quero competir um campeonato grande, quero conhecer, né? Quero ver lá como que é. E qual foi o primeiro campeonato grande que você participou? Aí o primeiro grande que eu fui foi em 2015, aqui em Ferraz mesmo, que foi a quarta etapa do Campeonato Paulista de Taekwondo, né? Então, se eu tivesse pegado todas as etapas, né, poderia ter me classificado para o brasileiro, mas como eu só fui na última, né? Então, mesmo ganhando, não tinha possibilidade. Mas também não ganhei. Como foi o primeiro campeonato pela federação, tinha regras, eu não conhecia a regra, assim, da federação. Sabia lutar, uhum. Sabia o esporte, mas não conhecia regras para pontuar, para marcar, acabei perdendo de 10 a 0. Falei, nossa, perdi feio, né? Mas foi uma experiência. Isso, né? foi uma grande experiência, porque daí surgiu o interesse de eu aprender, né? Aí eu comecei a ver os cursos da federação, quando tinha curso de técnico, aí fiz curso de arbitragem, fiz curso de técnico de competição, tudo, e aprendi. E depois disso, em 2016, a gente foi, graças a Deus, né, tá aqui alguns resultados que não só eu trouxe, como alguns alunos. Que alguns alunos trouxeram bons resultados devido a esses cursos e aperfeiçoamentos que eu fui fazendo dentro da arte. E aí depois voltando, né, lá pra academia, a gente estava na academia até dezembro de 2014. Aí a gente ficou lá, só que o dono da academia começou a pedir academia. Porque ele falou que precisava de valores, né? Só que o projeto que eu fazia, eu não cobrava dos alunos. Então, não tinha como apresentar valores, até porque até em mantimento a gente acabava ajudando alguns alunos. Então, às vezes, juntava com os alunos e falava, não, aquele aluno está precisando de uma cesta básica. A gente juntava todos os alunos lá que tinha condições, né, os mais velhos, e chegava a apresentar levar essa cesta básica para esses alunos, dar um apoio. Às vezes, a gente dava um conselho, às vezes, está com problema em casa, problema com o pai. A gente sentava, ficava naquele conselho. Chegou uma época que minha esposa falava, poxa, você não tem vida, você só vive para esse negócio aí, você não pensa mais em casa, né? Tudo. E minha mãe também, né? Que minha mãe mora próxima a gente, ela também ficava falando, meu, larga esse negócio aí, não tá te rendendo nada. E eu cheguei a pensar em largar. Só que eu acredito muito em Deus, né? Tenho muita fé, tudo. E eu, assim, cheguei a dobrar meu joelho e falar, não, eu não quero mais, né? Eu não vou largar esse negócio porque não tá me dando dinheiro, né? E tá ainda arrumando problemas pra minha vida, né? Que eu estou brigando com minha esposa, brigando com a minha mãe, e eu não quero ficar nessas brigas, né? Aí eu pensei nessa minha oração, falei, não, faz assim, Senhor, que não seja a minha vontade, seja a sua, né? Só que eu quero uma confirmação que esse projeto tá dando certo. Porque se não tá dando certo pra ninguém, eu vou largar. Aí nesse momento, assim que eu levantei, né, uma pessoa bateu palma no meu portão. Aí quando eu fui, era a mãe da aluna mais bagunceira que eu tinha. Eu falei, meu Deus do céu, é pra me largar esse negócio mesmo. Então não é pra me fazer mais nada agora, vou ter que entregar, né? E quando eu cheguei lá, a mãe dessa aluna, ela falou assim pra mim, falou, não sei o que você faz na sua academia. O coração já foi lá em cima, né? Eu falei, meu Deus do céu, não sei o que você faz, mas continua fazendo que minha filha tá mudando muito. Eu falei, nossa, aquilo foi tudo que eu precisava ouvir. Falei, nossa, você não sabe, mas foi Deus que te mandou aqui agora. Porque eu tava a ponto de chutar tudo pra abandonar o barco. E ainda mais a academia pedindo também espaço, porque
Ele me cedeu espaço na época porque ele ia se candidatar, né? Depois ele desistiu, não conseguiu essa candidatura, acabou, né? Que ele não quero mais esse projeto aqui dentro. E com isso eu tava ficando sem espaço. Falei, e agora, pra onde eu vou, né? Aí um dos meus alunos, ele é pastor, né? Tudo. Só que até então eu não sabia que ele era pastor, mas ele também é mestre de obras. Aí ele pegou e falou assim, o aluno de nome Paulo, tá? Seu Paulo, chamei. Aí ele pegou e falou, foi na minha casa, né? Viu? Resumindo um pouco, né? Porque levou um tempinho. Mas ele chegou na minha casa, viu? Falou, ó, constrói aqui. Eu falei, ó, eu não tenho condições. Na sua própria casa. Isso. Falei, eu não tenho condições de construir nesse espaço aqui, porque era um espaço que tinha entulho, a parede tava caindo. Eu falei, não tenho condições de reformar isso, eu vou gastar muito. E até porque eu não recebo, né? Eu tenho R$1.000. R$1.000 não faz isso daqui nem... Nem que eu sonhe, né? Aí falou, não, faz o seguinte, eu vou te ajudar, a gente te ajuda aí, depois você vai me repassando da maneira que você conseguir. E aí a gente montou esse espaço. Aí eu pude continuar o trabalho, né? E atualmente, hoje em dia, tem como eu disse, o pessoal tá competindo, tá participando, a gente tá federado. Em dezembro agora eu fiz exame para segundo dan, né? Que são um tempo de faixa preta, você vai se graduando mais. No taekwondo, quanto mais eu no quarto dan me torno mestre, no sétimo dan grão-mestre, né? E isso traz algumas, como se diz assim, algumas facilidades até para ir para uma Olimpíada, para ir para uma competição, porque você tem mais um nível de conhecimento, uma graduação maior para pleitear alguma coisa. Ainda não tenho patrocínio, né? Tô buscando patrocínio, tô buscando os apoiadores. A maioria dos apoios que eu tenho são dos próprios pais. Eu fui para o Parque do Carmo com os alunos duas vezes. Nessas duas vezes que eu fui, o pai de aluno conseguiu o ônibus, outro pai que levou de carro. Então, sempre assim, eu tenho ajuda dos pais, mas ainda não tenho ainda, né, um apoio financeiro, não tenho alguém que invista no taekwondo. Eu trabalho, tenho minha profissão, sou taxista, assim, o segundo motorista, né, de carro de táxi no mercado da praça. Então, minha função, meu trabalho eu já tenho. Faço minha faculdade, só que para manter o taekwondo, infelizmente, assim, né, como... Você já veio outras pessoas aqui que eu tô assistindo, que foi o Ayalas, né, o Adailton Santos. Eles Sim. treinaram na minha academia também, pediram lá, eu cedi meu espaço, né, nessa academia, chegaram a treinar lá. Mas, como eles mesmos disseram, infelizmente o apoio é difícil, né, o apoio financeiro. Então, às vezes, a gente tem que tirar do bolso. Ainda mais pela condição que o país está passando, é muito difícil uma pessoa querer ajudar, ela tem que estar muito empenhada em querer ajudar, uma coisa desse tipo, né. Isso. Só que assim, né, se você for ver assim, que nem assim, ó, tem muita verba destinada ao esporte, né? E no país todo. Sim. Você vê que até um jogo que você faz numa lotérica, parte daquele valor Sim. é cedido para o esporte. Só que você não vê chegar, né? Às vezes você vê esse dinheiro desviado de alguma forma. Ou sempre chegam aos mesmos locais, né? Eles nunca verba em locais diferentes. Isso, nunca abre uma seleção, né? Assim, para fazer, não, vamos fazer uma. Como se diz, vamos fazer uma. Uma consulta pública, né? Ver os locais que estão necessitando, precisando de uma ajuda. Isso. Não assim, como se diz assim, uma seletiva, né? Para ver, tipo assim, ó, você tem um aluno bom, eu tenho um aluno bom, vamos ver os dois para ver qual dos dois a gente leva. Geralmente é um ciclo fechado, né? Geralmente ele já tem aquele aluno, leva aquele aluno. Às vezes aquele aluno já não está rendendo numa Olimpíada, como o taekwondo não rendeu mesmo nessa última Olimpíada no próprio país. Mas eles não abrem mais para outras pessoas estar podendo participar, para poder estar vendo se tem pessoas. Que às vezes uma pessoa não está indo bem, mas tem outra pessoa na mesma categoria, né, que está se dando bem. Infelizmente ainda é assim, né, mas eu creio que futuramente mude, né. Dois detalhes que você disse que eu achei interessante no começo da entrevista é que você citou o professor Dauri, que Isso. ele é um professor de judô e ele é uma referência. Eu, inclusive, tive aula com o Dauri, ele é um dos professores referência em judô na cidade. E também teve pouca ajuda, né? Se eu não me engano, hoje ele é vice-diretor do Raduan, se eu não me engano. Isso. Mas, assim, ele é um dos caras que está sempre na frente do judô na cidade, sempre teve, desde que eu me conheço por gente. E o Dauri nunca teve a oportunidade de levar os alunos dele para frente, justamente por essa questão de recurso. E outra é que você falou que um cara se graduou junto com você com 67 anos. 63. 63 anos. Isso. E eu acho que isso é uma oportunidade que o esporte dá, né? Pra pessoa ter uma segunda chance ou até uma primeira chance a praticar alguma coisa diferente, ter uma oportunidade no esporte, sair do mundo das drogas. Às vezes a pessoa tá em casa sem ter o que fazer e o esporte ela encontra uma oportunidade. Acho que isso é um detalhe importante que você disse. Mais ou menos quanto você gastou para poder construir essa academia na sua casa, assim, chutando, mais isso, ou menos. Isso, pode jogar uns de 13 a 14 mil. Isso menos. Tudo com a ajuda das próprias pessoas que participavam. Isso, fora os materiais. Que os materiais, depois a gente foi comprando de pouquinho, foi conseguindo uma coisa ou outra. Às vezes, que nem assim, no taekwondo, ele, por ser um esporte olímpico, ele é muito perigoso, né? Então, um chute na cabeça, um chute no estômago, ele pode chegar a quebrar um osso. Então, a gente precisa daquele protetor, né? Precisa do protetor de cabeça, vai protetor no braço, vai na perna.
E tudo isso eu não tenho. Então aí a gente fazia assim, ah, vamos juntar agora. Eu juntava com os alunos lá, aqueles que podia, né? Vamos comprar um, porque é caro. Então a gente comprava, hoje em dia eu tenho dois adultos, né? Dois protetores para adulto, e um de um nível para adolescente e um para criança. Então a gente faz um intercâmbio. Às vezes as crianças usam do adulto, fica daquela coisa, aquela criança grande, pequenininha, né? Naquele negócio grandão. Mas a gente vai, né? É assim que a gente vai levando para poder, né? Não deixar de participar. Meus filhos entraram para arte marcial. A minha esposa, que eu te falei, né? Que brigava, né? Tudo assim. Hoje em dia é praticante, tá? Tá na terceira faixa, ajuda nas aulas, tudo. Não tinha paixão. De repente, quando montou em casa, começou a querer ir. E hoje em dia, graças a Deus, né? Tem uma paixão própria. Já, às vezes, eu não preciso nem falar. Chego lá, ela já tá puxando, já tá ajudando. Que às vezes eu chego atrasado do serviço, né? E tamo bolando para frente, né? E o meu sonho ainda, meu objetivo maior ainda, é ver um filho meu, né? Ou um aluno meu numa Olimpíada. Porque o meu esporte é olímpico, tanto o judô, né, quanto o taekwondo são olímpicos. Então eu pretendo ver, numa dessas duas modalidades, um dos alunos meu, se for possível no taekwondo, né, tá participando de uma Olimpíada. Porque eu sei que eu tenho alunos que têm capacidade para isso. Porque a gente foi no campeonato, mesmo treinando com pouco equipamento, se saíram bem, teve resultados bons, mas ainda não teve não surgiu uma oportunidade boa ainda para eles. Você como professor e um dono de uma academia, você já citou a Olimpíada. O que você achou da Olimpíada no Brasil, especialmente o taekwondo, a participação dos brasileiros no taekwondo na Olimpíada do ano passado? Então, como eu disse, né, não foi aquela coisa, né, boa, né? Na verdade, tava ainda mais por ser no país, né, que eu achei que ia se destacar bem, né? Eu acho que denigriu um pouquinho a imagem do esporte, porque aí a pessoa assiste um UFC, vê o Muay Thai lá se destacando, vê o Jiu-Jitsu se destacando. Aí quando chega na Olimpíada, que o taekwondo já é olímpico, né, tem aqueles resultados que parecem uma luta de criança, né? Que a pessoa vê lá um levantando a perna, fica parado olhando pro outro com a perna levantada. E acha que o taekwondo se limita nisso, né? Então eu acho, assim, né, na minha opinião própria e de alguns praticantes que eu conheço, não foi um resultado muito bom. Você disse seu sonho, que é ver uma pessoa participando, mas seu sonho pessoal, se você pudesse, viajaria para fora? Seu sonho é disputar um campeonato fora? Você tem algum sonho desse tipo? Sim, tenho sonho, tenho vontade. Ou é que hoje em dia, assim, eu digo mais assim, um aluno por causa da idade, né? A idade olímpica, infelizmente, ela é muito curta, né? Então, já tô com 34 anos, então já não sou mais tão adepto a uma Olimpíada. Então, né, já que eu não posso, não quer dizer que eu não possa passar um conhecimento para levar um aluno meu. E se ele for, eu vou como técnico. Então, para mim, já é uma grande honra, né? Sim. Porque eu já vou estar lá como técnico, representando. Se ele ganhar, quem foi que treinou ele? Quem é o professor dele? Então, já estou recebendo um mérito junto. Então, para mim, esse, no momento, é meu maior sonho. Disputar um campeonato fora, uma Olimpíada mesmo, que nem a próxima Olimpíada, eu acho que é em Toronto, né? Sim. Então já vai ser, que já é fora, né? Então já vai ser um lugar ali bom, né? Pra eu poder levar um aluno meu, participar lá. E tô lutando pra isso. Vou lutando devagarzinho, né? Vamos conquistando, como eu disse, né? Sou assalariado. Então uma pessoa assalariada é difícil. Mas às vezes um pai ou outro ajuda no campeonato, a gente paga. Que nem assim, eu não posso ir. Não posso. Eu tenho 40 alunos atualmente lá frequentes, né? Tem os outros que vai variando, vem de vez em quando. Mas que compete mesmo tem 40. Então desses 40 eu posso levar dois. Vamos dizer assim, a gente vamos juntar todo mundo e vamos levar esses dois. Se eles ganhar, a gente está ganhando junto também. Aí vamos, no próximo a gente leva outros dois. Ou então, se ele se destacou bem, como são por etapas, geralmente é dividido em quatro etapas, que nem são quatro paulistas, quatro brasileiros. Os brasileiros já saem do estado. Quando começa, os brasileiros já é fora do estado. Rio de Janeiro, Brasília, depende. Então, a gente, às vezes, para viajar fora do estado já é difícil. A gente para fora. Isso, né? Para fora já é mais difícil. Então a gente vai lutar pelo menos para manter, para mandar para os brasileiros. Quem mandou para o brasileiro, ele passou ali, ele já pode estar se aproximando da federação, né, da CBTKD. E já começando a fazer seletivas na CBTKD para poder estar competindo. Quais são os próximos campeonatos que vocês vão participar? A sua academia, você, seus alunos? O campeonato que eu pretendo participar agora em maio, tá, foge um pouco do taekwondo. Que como eu disse, eu pratico artes marciais há 25 anos, o taekwondo há 8, né? Então eu pretendo participar eu sou faixa branca de jiu-jitsu, né? E vou participar porque eu nunca competi no jiu-jitsu. Então vou participar num campeonato agora em maio de jiu-jitsu, pela equipe Bravos Teams, né? Que é do meu mestre, do professor Marcos, sensei Marcos, Alexandre. E já está tendo um campeonato de taekwondo, só que infelizmente neste momento não está dando para ir. Está tendo a primeira etapa, eu acho que nesse fim de semana agora tem a segunda etapa da Copa Paulista, né? Só que infelizmente devido a valores, né? Que se tornou um campeonato pouco caro, está R$120, não consegui manter os alunos para ir, nem para mim também. Né? Então estou dando uma segurada, mas eu creio que a partir de junho a gente começa pelo menos uns dois campeonatos por ano. Até a gente está começando, né? Está começando a se levantar um pouquinho, né? E se estabilizar um pouquinho mais, né?
Bom, é isso, a nossa entrevista chegando ao fim. Eu queria que você mandasse um recado pro pessoal que tá assistindo em casa, agradecesse as pessoas que te apoiam e também deixasse seus contatos, quem quiser te procurar, sua academia, onde pode encontrar você, espaço é livre. Então, eu gostaria de agradecer a todos, né, que assistiram, né, primeiramente, perderam tempo assistindo esse vídeo. Tá? Gostaria de agradecer o mestre David, tá, que me deu muito apoio, o mestre Sérgio, o mestre Alexandre, o grão-mestre Juarez, que também abriu um espaço pra gente lá na academia dele, lá no Parque São Lucas. Ele falou, não pode vir treinar aqui, lá é pago, ele não cobra da gente, a gente vai lá e participa, né? Cedeu para meus alunos para a gente poder estar desenvolvendo mais o taekwondo. Gostaria de agradecer também a minha esposa, a minha mãe, que muito me apoia, né? Por ser na minha casa, às vezes elas ouvem um grito, alguma coisa, que a luta tem os gritos, né? E então lá, não me xinga, não me dão bronca por causa desse motivo, né? Então, agradecer a todos os meus amigos, professores que me apoiam, o professor Adrien também, que me ajudou muito lá na academia. Creio que agradecer a todos. Quem quiser participar, tá? Minha academia, na academia, eu não abri gratuito para todos, tá? A gente cobra uma taxa de ajuda de custo, né? O valor mínimo lá. A pessoa fala, eu posso ajudar com R$10. Então, ela ajuda com R$10. Mas para crianças de 5 a 12 anos, eu liberei o treino gratuito, tá? Para a criança não ficar na rua, né? Para poder dar um sentido, né? Porque o esporte, querendo ou não, ele é vida. Ele é saúde, ele é vida. Ele disciplina, ele mostra um outro caminho para a pessoa, te afasta da pessoa do crime. Então, abri um espaço na minha casa. O endereço fica na rua Ricardo Samuel de Araújo, número 320, no Parque São Francisco. O meu telefone para contato é 96221-0579. 96221-0579. Tá ok? Rodrigo, em nome da TV Cenário, eu parabenizo você. Obrigado, pelas suas conquistas, pelo seu projeto. A casa está aberta caso você queira voltar em novas oportunidades, contar um pouquinho sobre suas conquistas ou até outras competições que vocês vão participar. A você que está assistindo em casa, muito obrigado pela sua audiência. Eu sou Ednei Moraes e até o próximo programa Cenário de Notícias.